Uma audiência pública no Jardim Pantanal, na zona leste da capital paulista, discutiu a melhoria da infraestrutura para mais de 100 mil moradores da região. Reginaldo foi um dos primeiros moradores a chegar no Jardim Pantanal, na zona leste de São Paulo. Isso foi no início dos anos 80. Na época, não tinha luz e a água era de poço artesiano. Quase quatro décadas depois, os problemas ainda são muitos. Uma audiência pública aqui, ela nos representa muito, bastante, para a melhoria do nosso bairro, porque a subprefeitura não pode entrar para fazer nada, porque tem essa área de APA, que nunca eles desenrolam para fazer isso aqui. E eles, como deputado, eles têm como mudar a lei para que venha a melhoria dessa população. O local está num dos extremos da capital paulista e tem 100 mil habitantes, mas ainda é carente de serviços básicos. E quando chega janeiro, os alagamentos são constantes. Segundo os moradores aqui da região, que fica no leste da capital paulista, a principal demanda da comunidade é saneamento básico, água encanada e esgoto. O problema é que essa é uma área de proteção ambiental e é preciso firmar um termo de ajustamento de conduta com o Ministério Público para que a Sabesp entre no local. Um assunto que está sendo discutido com a subprefeitura de São Miguel Paulista, responsável pelo Jardim Pantanal. Nós temos esse trabalho fundamental, que é de regularização do rio Tietê. Acho que aí nós temos que, para acabar com a enchente aqui, é preciso rebaixar a calha totalmente dele. E a terceira providência que tem que se fazer, eu não vejo outra alternativa, senão mais um piscinão. Nós temos o segundo piscinão na Vila Itaí, fazendo um terceiro piscinão nessas regiões aqui. O Sérgio é líder comunitário do bairro. Quando soube que a audiência pública da Assembleia seria realizada na região, ele mobilizou os moradores. A importância maior é chamar o governo, o DAE, a Defensoria Pública, o Ministério Público, da necessidade de liberar a entrada da Sabesp nessa comunidade. Durante a audiência pública promovida pelo deputado Luiz Fernando do PT, os moradores pediram, além do saneamento, regularização fundiária, soluções de mobilidade urbana, escolas, creches e postos de saúde para atender a população. A Assembleia Legislativa comprou essa briga em 2015, quando iniciamos o nosso mandato, né, participam outros deputados dessa frente parlamentar, e o que nós queremos é a urbanização desse local. Queremos trazer o Estado aqui para dentro. Como você mesmo disse, é uma área de APA, é a várzea do rio Tietê, né, e que foi sendo ocupada há 30 anos atrás com a bênção da Prefeitura, do Estado, que em nenhum momento evitou. E agora, já que estão aqui, nós precisamos de trazer o Estado para cá, que isso aqui se transforme num lugar melhor para se viver.